hoje a gente vai dar dica como cuidar do meio ambiente. E vamos falar sobre o desmatamento, a poluição dos mares e o maltrato dos animais. Fiquem atentos! Essa é a história de uma árvore que não quis ser derrubada. Em um belo dia, uma árvore estava no bosque quando chegam dois lenhadores e a tentam cortar. Irmão, vamos cortar essa árvore? É claro que vamos. Tá. Por que me cortar, me derrubar? Lembre-se que eu te gerei alimento, oxigênio e uma sombra confortável. Na verdade, acho que a gente não precisa muito disso. Deixa pra lá então, não vamos derrubar você. Tchau. Mas como se não bastasse só os lenhadores tentando derrubá-la, chega um cara e tenta colocar fogo naquele da árvore. Por que você está tentando botar fogo em mim? É pra se esquentar. Por que me queimar? Isso não é necessário. Lembre-se que eu resfrio o planeta. Verdade. Não, Deus, eu vou apagar esse fogo. Muito obrigado. E depois de tudo isso, a árvore ficou em paz, mostrando uma lição de moral para os lenhadores e a pessoa que tentou incendiá-los. Lembre-se, não queimem, não cortem árvores, porque isso é ruim. Ei, você aí de Penha? Nós somos as alunas da Escola João Batista da Cruz. Vamos ajudar a preservar o nosso... Rios, mares e lagos. Ai, a galinha berrou. Adotei, cuidar, cuidei, mas agora eu não quero nem de graça. Não te quero mais, você só me dá prejuízo. O moço pode ficar, mas te dou um alerta. Que é pra cuidar. Vai com esse cachorro pra lá, vai pra lá. Cuidado pra ele te dar prejuízo e vir aqui me dar. Vai com esse cachorro, vai pra lá, vai pra lá. Cuidado pra ele te dar prejuízo e vir aqui voltar. Boa noite, pessoal. Agora nós vamos dar um recado pra você que abandonou um animal. Isso não é legal, isso é um crime ambiental. E aí, pessoal, gostaram? Aprender um pouco como cuidar do meio ambiente. Uma boa noite. Obrigada. Mariscal! Mariscal!